Não, nunca, ele não conhece, né? Não tinha passado um mês com droga, nada. Conhece ele? É. Mas tá até preso, né? Não. Por estelionato? Não. Tu mora onde? Moro na Lhota. Essa carteira não é tua? Não, possível, não. Certo. Conseguiu ela como? Não, isso aí é porque eu comprei tudo dormindo e me vendi. Agora tu vai ter que vender. Vamos descobrir quem comprei isso. Sim, vamos, vai ajudar nós? Quem? Vamos te ajudar. Não, tô agora me diga logo aqui, qual é o objetivo desse documento? Não, que é pretendia? Só pra fazer cartão só. Cartão? É. Pra dar golpe nas lojas. Não, estou em supermercado só. Pois é, vou também comprar sem poder... É, exatamente. Quanto você há quanto tempo você faz isso? Não, mas é a segunda vez. Tu segunda vez? Nunca, graças a Deus. Pode tu pagou quanto? Eu paguei 50 reais. Já deu um golpe no mercado? Nunca. E quanto é que tem aí? Eu não vou conferir. Sabe o valor ainda não? É, acho que tinha 300, 200. Tu tava pretendendo o quê? Qual motivo agora, pretendendo dar golpe? Só o quê? Só fazer mesmo. Pronto. Tem mais alguém contigo nessa jogada? Aqui ele recebeu a voz de prisão aqui dos policiais, realmente ele confessou que dá golpe. É, na primeira vez, na segunda vez, agora vai ser conduzido aqui para a central de flagrante, após para a Polícia Federal, já que é um crime federal, tentando tirar CPF falso para te fazer o golpe na loja. Ele me confessa aqui. Capitão, aqui já foi comprovado que ele confessou para a polícia que o golpe que ele ia dar, o cara já é cara de pau, ele relata que já vem fazendo isso, não agora, né, capitão? Não, com certeza, já faz bastante tempo que ele fica aplicando golpe no mercado e agora ele foi pego em flagrante, tentando tirar um CPF com identidade falsa. E a oportunidade que o pessoal do Ministério da Fazenda passou para a gente, cerca de... 3 documentos falsos desse rapaz. Aqui é uma das identidades dele. Ele estava hoje pretendendo tirar o CPF. Qual o nome que ele deu, o primeiro nome aí? Almeida. Qual foi o nome que ele deu logo aí, capitão? O nome ele deu aqui de Marco Antônio Pinheiro. Isso aqui é o que ele tentou hoje, mas tem outras documentações aqui, são várias, que ele já vinha fazendo a tentativa. Dando o golpe aí, né, capitão? Esse, a gente ele, viu. Aqui ele tentou com o nome de... Antônio Carlos de Araújo também. Aí tem também aqui que ele tentou também com o nome. O nome de Marco Antônio Pinheiro. Nilton, agora a polícia localizou o veículo e fizeram uma varredura. Foi encontrada algumas cédulas de identidade falsa, mas na bolsa da esposa dele. Ela poderá estar envolvida. E agora o procedimento vai ser levado para onde? Ele vai ser conduzido juntamente com as provas aí. E o representante lá no banco, até para a Polícia Federal, para que seja feita tomada as providências cabíveis. Então tá aí, agora aqui a Força Tática vai conduzir esse rapaz até a Polícia Federal, ali na João 23, aonde lá vai ser feito os procedimentos. Tentou dar o golpe aqui, nessa primeira vez foi em Campo Maior, não deu certo, a gente acompanhou o trabalho da polícia. Ele tentou fugir, mas os policiais conseguiu fazer a prisão e a gente está resistindo mais um flagrante do Repórter 10.